Porque o vento, ele é diferente em horas do dia. Então vamos supor que vente mais à noite. Que vente mais. Como é que eu varia pra escutar isso? Como é que eu faria? Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. Você joga. Até agora, a energia hidrelétrica é a mais barata. Mais barata. Em termos do que ela dura, da sua manutenção. E também pelo fato da água ser gratuita e da gente poder estocar. Então, se a contribuição dos outros países, vamos supor que seja desenvolver uma tecnologia que seja capaz de, na eólica, estocar, ter uma forma de se estocar. Todos nós nos beneficiaremos, o mundo inteiro. Porque o vento, ele é diferente em horas do dia. Então vamos supor que vente mais à noite. Como é que eu varia pra estocar isso? Como é que eu faria? Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. Você joga. Até agora, a energia hidrelétrica é a mais barata. Mais barata. Em termos do que ela dura, da sua manutenção. E também pelo fato da água ser gratuita e da gente poder estocar. Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. Você joga. Então, se a contribuição dos outros países, vamos supor que seja desenvolver uma tecnologia que seja capaz de, na eólica, estocar, ter uma forma de se estocar, todos nós nos beneficiaremos, o mundo inteiro. Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá.